Então, galera, estamos de volta com mais um vídeo aí, dessa vez para trazer o quê? Mais um Volvo. É isso aí, galera. Vamos lá, dessa vez esse Volvinho aqui editado pelo Caio. Vocês devem ter ouvido na live de ontem aí, né? Na live da madrugada aí, que ele passou esse caminhão aqui pra gente estar liberando para vocês. Então, o que acontece? Esse mod, galera, ele tem os opcionais fixos, tá? Tanque, PX, clima, tudo fixo, tá, galera? Ele tá começando a editar agora. Então assim, ele passou o mod aí pra gente estar liberando pra vocês. Quando vocês forem baixar, no link que eu vou deixar aí na descrição, vão ter dois Volvos quando você baixar, tá? Um com a grade preta e o outro com esse detalhe aqui da grade vermelha. Juntamente com o link de download vai estar o link do canal dele no YouTube. Quem puder vai lá, se inscreve, dá uma moral lá e é nóis, hein? Entrar aqui na oficina pra vocês darem uma olhada no mod. Ele tem as opcionais aí, ó: teto baixo, Globetrotter e Globetrotter XL com o defletor aqui, ok? Chassi vai ser 6x2 e 6x2 ali com eixo erguido ali, né, tal. Aí os outros opcionais são fixos, como vocês estão vendo aí, tem a bandeira do gangue aqui. Interior original do jogo, beleza, galera? Os motores de 540 a 750 cavalos, as transmissões também original do jogo. As pinturas do caminhão estão todas funcionando aí, belezinha, tá? Vocês podem colocar aí qualquer pintura que vocês quiserem, vai funcionar. Vamos colocar ele aqui no teto baixo. Olha aí que top que fica, hein? Vamos pintar e colocar ele negro de novo ali pra ficar show, combinar com o nosso conjunto. Então tá aí, ó. O Sider, o reboque é do TS Machado, vou estar deixando o link juntamente aí com o download do caminhão na descrição do vídeo. Então é isso aí, galera, espero que vocês curtam. Caio, muito obrigado, cara, valeu aí pela confiança no canal, tamo junto, valeu, é nóis. E é isso aí, galera, ó, e se rolar hoje mais tarde, às 22 horas, a gente abre a nossa livezinha da noite. Se der, a gente vai até na madruga aí com a live, hein, galera. Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido o mod Rise Game, mais uma vez agradecendo, valeu, fiquem todos com Deus, tamo junto, fui.